Agricultores e representantes se reúnem em Goiânia para discutir a viabilidade da criação da AproSoja Goiás. A entidade visa o fortalecimento da classe produtora de grãos. O encontro foi realizado na sede da FAEG, na capital do estado, com representantes de diversos municípios para discutir a viabilidade da formação da AproSoja Goiás. A unidade do Mato Grosso do Sul é a mais nova e um dos responsáveis pela formação naquele estado falou da experiência em buscar apoio junto a agricultores e autoridades para a entidade. Foi um trabalho árduo, mas foi um trabalho... Eu não vou dizer para você 100% com os produtores, mas é um número bastante alto de visitas em todos os municípios, os principais municípios produtores, pegando o aval, conversando com os produtores, mostrando a necessidade de nós termos uma associação representativa e nunca desmerecendo a federação. O diretor executivo da AproSoja Brasil falou do objetivo da instituição junto ao produtor. Ela foi fundada com um objetivo específico, de representar o produtor, a Soja Brasil, especificamente na esfera do executivo e do legislativo. Então hoje nós temos um trabalho muito forte de representação dos produtores, todas as demandas a nível de Ministério da Agricultura, Fazenda, Planejamento, Itamaraty e também no Congresso Nacional. Participantes disseram que o encontro foi altamente positivo, já que todos estão convictos da necessidade e da importância da AproSoja no estado de Goiás. Nós vimos uma representação muito forte vindo de todos os cantos do estado de Goiás, de sindicatos rurais, de associações, de produtores que representam uma parte muito grande, uma parte específica da produção de soja no estado de Goiás. E é claro que o resultado foi muito positivo, onde as ideias foram convergentes. Todos os produtores daqui, que estiveram aqui, associações e sindicatos, são unânimes de que tem que ser criada a AproSoja. Quer dizer, a gente está até passando um pouco da hora de formar essa grande associação. O presidente da FAEG garantiu apoio total para a implantação da associação no estado. Já existe uma AproSoja nacional e 7 unidades estaduais que já têm a AproSoja formada. Em Goiás, ela só não andou mais rápido, porque nós sempre nos preocupamos com a sustentabilidade. Não adianta muitas vezes nós criarmos uma associação sem que ela tenha um foco de atuação específico e sem que ela também tenha fontes de recursos que possam estar financiando as suas atividades. A FAEG dará todo o apoio à criação, à sustentação da AproSoja Goiás nesse início. Para Almir Dal Pasquale, a associação não vai resolver todos os problemas, mas certamente vai abordar muitas questões pertinentes ao setor, como, por exemplo, a logística do Brasil. Questão de logística, umas mais caras do mundo. Nós vamos resolver? Temos a forma? Não temos. Mas nós temos a representação política. E isso nós temos buscado e cobrado. Com a demanda que a gente falava hoje de recursos que as associações têm que ter, nós formamos pessoas ligadas a nós, que são nossos representantes em Brasília, no nosso estado. E essas pessoas cobram aquilo que são as nossas dificuldades. O resultado é o campo. Jataí esteve representado por produtores, Associação de Produtores de Grãos e Associação dos Engenheiros Agrônomos. Depois das discussões, o próximo passo já ficou bem definido. Nós vamos criar agora os núcleos regionais, o Sudoeste Goiano, nós vamos reunir Jataí e fazer um grupo de estudo lá, né? Um no Norte, outro no Sul e assim por diante. A AproSoja é uma entidade representativa de classe sem fins lucrativos que foi criada no estado de Mato Grosso em fevereiro de 2005. Ela é constituída por produtores rurais ligados às culturas de soja e também de milho.